O que o Araguaia representa para o senhor? O Araguaia é a nossa galinha dos ovos de ouro. É o rio das praias mais lindas do mundo. Para mim aqui é um paraíso. Eu venho para cá, sou daqui e adoro Aruanã. Por isso estou aqui em Aruanã. Araguaia 2023 é aqui na Record.